Essa reprogramação foi criada com afirmações poderosas para todas as áreas da vida: área financeira, amorosa, familiar, profissional, saúde e pessoal. Ouça diariamente, de preferência ao dormir. Desejo que todos tenham um ano novo abençoado. Eu sou o milagre. Eu sou feliz. Eu sou o amor. Eu sou saúde. Eu sou prosperidade. Eu sou abundância. Eu sou fartura. Eu sou luz. Eu sou inteligência. Eu sou sabedoria. Eu sou força. Eu sou habilidade. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Minha vida é abençoada. Gratidão. Eu sou o milagre. Eu sou feliz. Eu sou o amor. Eu sou saúde. Eu sou prosperidade. Eu sou abundância. Eu sou fartura. Eu sou luz. Eu sou inteligência. Eu sou sabedoria. Eu sou força. Eu sou habilidade. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Minha vida é abençoada. Gratidão. Eu sou o milagre. Eu sou feliz. Eu sou o amor. Eu sou saúde. Eu sou prosperidade. Eu sou abundância. Eu sou fartura. Eu sou luz. Eu sou inteligência. Eu sou sabedoria. Eu sou força. Eu sou habilidade. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Minha vida é abençoada. Gratidão. Meu corpo se torna cada vez mais saudável. Eu sou o milagre. Eu sou feliz. Eu sou o amor. Eu sou saúde. Eu sou prosperidade. Eu sou abundância. Eu sou fartura. Eu sou luz. Eu sou inteligência. Eu sou sabedoria. Eu sou força. Eu sou habilidade. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Minha vida é abençoada. Gratidão. Eu sou o milagre. Eu sou feliz. Eu sou o amor. Eu sou saúde. Eu sou prosperidade. Eu sou abundância. Eu sou fartura. Eu sou luz. Eu sou inteligência. Eu sou sabedoria. Eu sou força. Eu sou habilidade. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Minha vida é abençoada. Gratidão. Eu sou o milagre.
Eu sou feliz. Toma conta dos meus negócios. Eu sou o amor. Eu mereço. Eu sou saúde. Eu sou prosperidade. Alegres e verdadeiras. Eu sou abundância. Minha família Eu sou fartura. presente. Eu sou luz. O ano novo é próspero. Eu sou inteligência. Eu sou sabedoria. Eu sou força. Estou me movendo para mais perto. Eu sou habilidade. Eu amo a mim mesmo e as pessoas. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Gratidão por tudo. Minha vida é abençoada. Eu sou o amor. Gratidão. A abundância chega até mim o tempo todo. Eu sou o milagre. Meu coração Eu sou feliz. irradia amor e paz. Eu sou o Meu amor. relacionamento é abençoado. Eu sou saúde. Eu recebo Eu sou amor. prosperidade. Todos meus Eu desejos sou abundância. se realizam. Eu sou fartura. É próspero. Eu sou luz. Maravilhoso ser quem sou. Eu sou inteligência. Aproveito cada minuto com Eu sou sabedoria. Tenho o poder de realizar. Eu sou força. Meu Eu corpo sou se torna habilidade. cada vez mais saudável. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Em maior quantia. Minha vida é abençoada. O sucesso financeiro. Gratidão. Verdade. A sabedoria toma conta dos meus negócios. Eu sou o milagre. Eu mereço sucesso. Eu sou feliz. atraio Eu sou o amor. e verdadeiras. Eu sou saúde. Minha família Eu sou prosperidade. Eu sou abundância. é próspera, feliz. Eu sou fartura. Eu sou luz. Eu sou inteligência. Eu estou me movendo para mais perto. Eu sou sabedoria. Eu amo a mim mesmo. Eu sou força. Eu sou habilidade. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. A abundância chega até Minha vida é abençoada. eu sou verdadeiramente Gratidão. feliz. Meu coração irradia amor e paz. Eu sou o milagre. É abençoado. Eu sou feliz. Eu recebo amor. Eu sou o amor. Todos meus desejos Eu sou saúde. Eu sou prosperidade. prósperos. Eu sou abundância. Quem sou? Eu sou fartura. Aproveito cada minuto com alegria. Eu sou luz. Tenho o poder Eu sou inteligência. Eu sou sabedoria. cada vez mais saudável. Eu sou força. O dinheiro que gasto retorna. Eu sou habilidade. O sucesso Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Minha vida é abençoada. conta dos meus negócios. Gratidão. Eu mereço sucesso. Eu atraio pessoas Eu sou alegres o milagre. e verdadeiras. Eu sou Minha feliz. família é unida. Eu sou o amor. Eu sou saúde. É próspero, feliz. Eu sou prosperidade. Eu sou abundância. Eu sou fartura. Eu estou me movendo para mais perto. Eu sou luz. Eu amo a mim Eu sou inteligência. ao meu redor. Eu sou sabedoria. Minha vida. Eu sou força. Eu sou habilidade. O tempo todo. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Meu Minha vida é abençoada. e paz. Gratidão. Meu relacionamento é abençoado. Eu recebo amor. Eu sou o milagre. Todos meus desejos se realizam. Eu sou feliz. Minha vida Eu sou o amor. é Eu sou maravilhoso saúde. ser quem sou. Eu sou prosperidade. Cada minuto com alegria. Eu sou abundância. Tenho o poder de realizar. Eu sou fartura. Meu Eu sou luz. cada vez mais saudável. Eu sou inteligência. O dinheiro que gasto retorna. Eu sou sabedoria. O sucesso
Eu sou força. é uma realidade. Eu sou habilidade. A sabedoria toma conta dos meus negócios. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Eu mereço sucesso. Minha vida é abençoada. Eu atraio pessoas Gratidão. alegres e verdadeiras. Minha família é unida e Eu sou o milagre. meu ano Eu sou feliz. feliz Eu sou o amor. Eu sou saúde. Eu sou prosperidade. Eu sou abundância. Eu sou fartura. Eu sou luz. Eu sou inteligência. Eu sou sabedoria. Eu sou força. Eu sou habilidade. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Minha vida é abençoada. recebo amor. Gratidão. Todos meus desejos se realizam. Minha vida Eu sou o milagre. é maravilhosa. Eu sou feliz. Eu sou o amor. Luto com alegria. Eu sou saúde. Tenho o poder de realizar. Eu sou prosperidade. Meu corpo Eu sou abundância. é mais saudável. Eu sou fartura. O dinheiro que gasto retorna em Eu maior sou luz. Eu sou inteligência. é uma realidade. Eu sou sabedoria. A sabedoria toma conta dos meus Eu sou negócios. força. Eu sou habilidade. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. verdadeiras. Minha vida é abençoada. É unida e presente. Gratidão. Meu ano novo é próspero, feliz e incrível. Eu sou o milagre. Eu sou feliz. Eu sou o amor. Mais perto dos meus sonhos. Eu sou saúde. Eu amo a mim mesmo. Eu sou prosperidade. Eu sou abundância. Eu sou fartura. Eu sou luz. O tempo Eu sou inteligência. todo, verdadeiramente feliz. Eu sou sabedoria. Coração irradia amor e paz. Eu sou força. Meu relacionamento. Eu sou habilidade. Eu recebo amor. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Todos meus desejos se Minha vida é abençoada. minha vida. Gratidão. É maravilhoso ser quem sou. Eu sou o milagre. Alegria. Eu sou feliz. Poder de realizar meus sonhos. Eu sou o amor. Meu corpo se torna Eu sou saúde. mais saudável. Eu sou prosperidade. O que gasto retorna em Eu sou abundância. Eu sou fartura. é uma realidade. Eu sou luz. A sabedoria toma conta Eu sou inteligência. Eu sou sabedoria. Eu sou força. das pessoas alegres e verdadeiras. Eu sou habilidade. Minha família é unida. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Meu ano Minha vida é abençoada. feliz e incrível. Gratidão. Eu sou o milagre. Os meus sonhos. Eu sou feliz. E as pessoas Eu sou o amor. gratidão por Eu sou saúde. Eu sou prosperidade. Eu sou abundância. o tempo todo. Eu sou fartura. Verdadeiramente feliz. Eu sou luz. Meu coração irradia amor. Eu sou inteligência. Meu relacionamento. Eu sou sabedoria. Eu recebo Eu sou força. todos meus Eu sou desejos se habilidade. realizam. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. É maravilhoso. Minha vida é abençoada. Aproveito Gratidão. cada minuto com alegria. Tenho o poder de realizar meus sonhos. Eu sou o milagre. Meu corpo se torna cada Eu vez sou mais feliz. saudável. Eu sou dinheiro o que amor. gasto retorna em
maior quantia. Eu sou saúde. O sucesso Eu sou prosperidade. é uma realidade. Eu sou A abundância. sabedoria toma conta dos Eu meus sou negócios. fartura. Eu sou luz. Eu sou inteligência. Atraio pessoas alegres e verdadeiras. Eu sou sabedoria. Minha família é Eu sou força. Eu sou habilidade. próspera, feliz. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Minha vida é abençoada. Eu estou Gratidão. mais perto dos meus sonhos. Eu amo a mim mesmo e as pessoas ao meu redor. Eu sou o milagre. Gratidão por tudo na minha Eu sou feliz. Eu sou Eu sou o amor. a abundância. Eu sou saúde. Eu sou prosperidade. Feliz. Eu sou abundância. Irradia amor. Eu sou fartura. Meu relacionamento Eu sou luz. Eu sou inteligência. Eu sou sabedoria. Eu sou força. é próspero. Eu sou habilidade. Quem sou? Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Alegria. Minha vida é abençoada. Realizar meus sonhos. Gratidão. Meu corpo se torna cada vez mais saudável. Eu sou o milagre. Em maior quantia. Eu sou feliz. O sucesso financeiro. Eu sou o amor. Eu sou saúde. Sabedoria toma conta dos meus Eu sou prosperidade. Eu sou abundância. Eu sou fartura. pessoas alegres e verdadeiras. Eu sou luz. Minha família Eu sou inteligência. presente. Eu sou sabedoria. É próspero, feliz. Eu sou força. Eu sou habilidade. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Dos meus sonhos. Minha vida é abençoada. E as pessoas ao meu redor. Gratidão. Gratidão por tudo na minha vida. Eu sou o amor. Eu sou o milagre. A abundância chega até mim. Eu sou feliz. Eu sou o amor. Eu sou saúde. Irradia amor. Eu sou prosperidade. Meu relacionamento. Eu sou abundância. Eu recebo Eu sou fartura. todos os meus Eu desejos sou luz. se realizam. Eu sou inteligência. É próspera. Eu sou sabedoria. Maravilhoso ser quem sou. Eu sou força. Aproveito cada minuto com alegria. Eu sou habilidade. Tenho o poder de realizar. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Meu corpo se torna cada Minha vez vida mais é abençoada. O dinheiro Gratidão. gasto retorna em maior quantia. O sucesso financeiro. Eu sou o milagre. Eu sou feliz. Conta dos meus negócios. Eu sou o amor. Eu mereço. Eu sou saúde. Eu sou prosperidade. Pessoas alegres e verdadeiras. Eu sou abundância. Minha família Eu sou fartura. presente. Eu sou luz. Ano novo é próspero. Eu sou inteligência. Eu sou sabedoria. Eu sou força. Me movendo para mais perto. Eu sou habilidade. Eu amo a mim mesmo e as pessoas. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Gratidão por tudo. Minha vida é abençoada. Eu sou o amor. Gratidão. A abundância chega até mim o tempo todo. Eu sou verdadeiro. Eu sou o milagre. Meu Eu coração sou feliz. amor e paz. Eu sou o amor. Relacionamento é abençoado. Eu sou saúde. Eu recebo Eu sou prosperidade. todos os meus Eu desejos. sou abundância. Eu sou fartura. É próspero. Eu sou luz. Preciso ser quem sou. Eu sou inteligência. Aproveito cada minuto com Eu sou sabedoria. tenho o poder de realizar Eu sou força. Eu sou habilidade. mais saudável.
Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Minha vida é abençoada. O sucesso financeiro é Gratidão. verdade. A sabedoria toma conta dos meus negócios. Eu sou o milagre. Eu mereço sucesso. Eu sou feliz. Eu sou o amor. Verdadeiras. Eu sou saúde. Minha família é Eu sou prosperidade. Eu sou abundância. próspera, feliz. Eu sou fartura. Eu sou luz. Eu sou inteligência. Eu estou me movendo para mais perto. Eu sou sabedoria. Eu amo a mim mesmo e Eu sou força. Eu sou habilidade. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. a abundância chega até mim. Minha vida é abençoada. Eu sou verdadeiramente Gratidão. feliz. Meu coração irradia amor e paz. Eu sou o milagre. Relacionamento é abençoado. Eu sou feliz. Eu recebo amor. Eu sou o amor. Todos meus desejos Eu sou saúde. Eu sou prosperidade. próspera. Eu sou abundância. Quem sou? Eu sou fartura. Aproveito cada minuto com alegria. Eu sou luz. Tenho o poder. Eu sou inteligência. de Eu sou sabedoria. vez mais saudável. Eu sou força. O dinheiro que gasto retorna em Eu sou habilidade. o sucesso. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Minha vida é abençoada. Dos meus negócios. Gratidão. Eu mereço sucesso. Eu atraio pessoas. Eu sou o milagre. verdadeiras. Eu sou feliz. Família é unida. Eu sou o amor. Eu sou saúde. Próspero, feliz. Eu sou prosperidade. Eu sou abundância. Eu sou fartura. Eu estou me movendo para mais perto. Eu sou luz. Eu amo a mim Eu sou inteligência. Eu sou sabedoria. Eu sou força. Eu sou habilidade. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Minha vida é abençoada. Gratidão. Meu relacionamento é abençoado. Eu recebo amor. Eu sou o milagre. Todos meus desejos se realizam. Eu sou feliz. Minha vida Eu sou o amor. é Eu sou saúde. quem sou. Eu sou prosperidade. Cada minuto com alegria. Eu sou abundância. Tenho o poder de realizar Eu sou fartura. meu corpo Eu sou luz. cada vez mais saudável. Eu sou inteligência. O dinheiro que gasto retorna. Eu sou sabedoria. O sucesso Eu sou força. é uma realidade. Eu sou A habilidade. sabedoria toma conta dos meus negócios. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Eu mereço sucesso. Minha vida é abençoada. Eu atraio pessoas Gratidão. alegres e verdadeiras. Minha família é unida e presente. Eu sou o milagre. Meu ano novo Eu sou feliz. feliz. Eu sou o amor. Eu sou saúde. Eu sou prosperidade. Me movendo para mais perto dos Eu meus sou sonhos. abundância. Eu amo a mim mesmo. Eu e sou as pessoas ao fartura. redor. Eu sou luz. Tudo na minha vida. Eu sou inteligência. Eu sou sabedoria. O tempo todo. Eu sou força. Verdadeiramente feliz. Eu sou habilidade. Irradia amor e paz. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. É abençoado. Minha vida é abençoada. Recebo amor. Gratidão. Todos meus desejos se realizam. Minha vida Eu sou o milagre. é maravilhoso. Eu sou feliz. Eu sou o amor. Luto com alegria. Eu sou saúde. Tenho o poder de realizar Eu sou meus prosperidade. sonhos. Meu corpo
Eu sou abundância. mais saudável. Eu sou fartura. O dinheiro que gasto retorna em mais Eu sou luz. Eu sou inteligência. é uma realidade. Eu sou sabedoria. A sabedoria toma conta dos meus negócios. Eu sou força. Eu sou habilidade. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Minha vida é abençoada. É unida e presente. Gratidão. Meu ano novo é próspero, feliz e incrível. Eu sou o milagre. Eu sou feliz. Eu sou o amor. Respeito os meus sonhos. Eu sou saúde. Eu amo a mim mesma. Eu sou prosperidade. Eu sou abundância. Eu sou fartura. Eu sou luz. Eu sou inteligência. Verdadeiramente feliz. Eu sou sabedoria. Coração irradia amor e paz. Eu sou força. Meu relacionamento. Eu sou habilidade. Eu recebo amor. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Todos meus desejos se Minha vida é abençoada. Gratidão. É maravilhoso ser quem sou. Eu sou o milagre. Alegria. Eu sou feliz. Poder de realizar meus sonhos. Eu sou o amor. Meu corpo se torna Eu sou cada vez saúde. mais saudável. Eu sou prosperidade. O dinheiro que gasto retorna em maior Eu sou abundância. O Eu sucesso sou fartura. é uma realidade. Eu sou luz. A sabedoria toma conta Eu dos sou meus inteligência. negócios. Eu sou sabedoria. Eu sou força. Pessoas alegres e verdadeiras. Eu sou habilidade. Minha família é unida. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. Meu ano Minha novo vida é abençoada. feliz e incrível. Gratidão. Eu sou o milagre. Dos meus sonhos. Eu sou feliz. E as pessoas ao meu Eu sou o amor. gratidão por Eu sou saúde. Eu sou prosperidade. Eu sou abundância. o tempo todo. Eu sou fartura. Verdadeiramente feliz. Eu sou luz. Coração irradia amor. Eu sou inteligência. Meu relacionamento. Eu sou sabedoria. Eu recebo Eu sou força. todos meus Eu sou desejos. habilidade. Eu sou a porta que ninguém pode fechar. É maravilhoso. Minha vida é abençoada. Gratidão. Cada